Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês o passo a passo de como preparar a pele. A maquiagem completa você pode assistir aqui, clicando nesse izinho aqui no cantinho. Inclusive lá eu também coloquei esse tutorial de preparação da pele. Então vamos lá. Bom, eu já tonifiquei a pele com esse tônico adstringente, já hidratei com esse hidratante e já passei o primer HD. Próximo passo é você cobrir as olheiras ou as imperfeições que você ache necessário. Eu vou começar pelas olheiras e vou usar essa paletinha aqui de camuflagem. Ó, vem 5 cores, vem uma espatulinha também. No caso, eu vou usar as cores verde e amarela, porque na minha olheira tem umas regiões que são meio roxinhas, meio avermelhadinhas. E cada região pede uma cor. Eu não vou ficar aqui agora explicando colorimetria, mas se você quiser saber como camufla, como neutraliza, é só você usar o círculo cromático, se você tiver alguma dúvida. Vou colocar ele aqui por alguns segundos pra vocês visualizarem. Mas tem várias fotos no Google também. Você sempre vai usar a cor oposta, a cor complementar dentro do círculo cromático. Por exemplo, você tem uma olheira roxa, você vai usar um corretivo amarelo. Tá com uma espinha? Espinha geralmente de que cor? Vermelha. Então você vai passar um corretivo verde em cima dessa espinha. Tá com uma veinha, um vasinho azul no rosto? Que cor você vai passar em cima? O laranja. E assim por diante, é só usar o círculo cromático. Então, ó, aqui mais no cantinho interno é mais vermelhinho, então eu tô passando o verde. Pincelzinho língua de gato normal. Agora, aqui mais pro centro e pro canto externo é mais roxinha, então eu vou usar o corretivo amarelo. Ó, aqui nesse cantinho eu tava com uma espinha, passei corretivo verde. Em volta do meu nariz costuma ser vermelho, então eu também vou passar um pouquinho do verde. Feito isso, agora eu vou usar esse kitzinho For Concealer para pele clara. Pra mim, essas são as duas cores que dão certo. Eu dou uma misturadinha nas duas cores e passo aqui em cima da olheira. Ó, e eu vou dando batidinha, tá? Eu não vou arrastando o produto. Aqui em volta do nariz, tô passando com o dedo. Pronto, agora é a vez da base. Eu vou usar o pen stick na cor Angel. E na embalagem diz que você pode usar com os dedos ou com uma esponja um pouquinho úmida. Como eu vou passar em mim mesma, eu vou passar direto no meu rosto. Mas se você for fazer em outra pessoa, por favor, sempre use uma espatulinha e uma plaquinha de inox. É mais higiênico, né? Então vou aplicar aqui. Aplicar aqui, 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 aqui. E eu vou espalhar agora com uma esponjinha úmida. Se for pouco, eu coloco mais. Mas acho que vai ficar legal assim. Ela dá uma super cobertura, gente. Com isso, agora vamos selar a pele. Na região das olheiras, seguindo o mesmo esquema da colorimetria, eu vou passar esse pó facial corretivo amarelo. Então, pega um espelhinho, olha pra cima, já coloca o pó no pincel e aplica. Batidinha também, de levinho. E fica olhando pra cima. Isso vai evitar de acumular. Mesma coisa do outro lado. Aplica de batidinha, levinho. E fica olhando pra cima. Agora, no resto do rosto, eu vou usar um pó HD normal. Ele não tem cor, tá? Batidinha também. Então é isso, gente. Esse é o jeito que eu preparo a pele e espero que vocês possam ter aprendido alguma coisa. Se vocês quiserem, vocês podem me seguir no Facebook, no Twitter, no Instagram, no Snapchat. E se vocês gostaram, por favor, cliquem em gostei, se inscrevam e até o próximo vídeo. Tchau!